Boa tarde, estamos começando ao vivo aqui mais um programa Tintim Tintim na Just TV. Hoje é dia 19 de setembro, quero deixar aqui o nosso site que é o www.tintimpotintim.com.br. Tem também o nosso Twitter para quem quiser segui-lo, é o @programatintim. Hoje tenho o prazer de receber aqui nos estúdios a Lud Banda. Bem-vindos, sejam bem-vindos ao programa Tintim Tintim. Para quem ainda não tá sabendo aí, a gente hoje vai ter o lançamento do videoclipe da Lud aqui direto no Tintim Tintim daqui a pouquinho. Como é que fundou, como é que começou a Lud? Bom, a Lud era um projeto solo meu. No começo eu tinha venho de uma outra cena de rock ligada mais ao hardcore, eu tava um pouco saturado já disso e resolvi, paralelamente a essa banda, fazer um projeto solo, criar um projeto solo. Daí nasceu a Lud. Pouco tempo depois, gravei algumas músicas e tal, cheguei a gravar um EP chamado Surtos de Felicidade. E daí juntei a galera que já era meus amigos de longa data e já tocavam comigo também em outros projetos e outras bandas, e a gente acabou formando o grupo. Tá, você é o Thiago Pádua, violão e voz, é isso? Exato. Vamos apresentar o resto do pessoal. Aqui no baixo, ao meu lado aqui, tem o Caio Martins. Na guitarra, Lucas Esmerim, é isso? É isso mesmo. E tem o baterista também, que é o Rafael Lira, que não pôde participar hoje aqui do programa, então nós vamos fazer um acústico, não é isso? Exato. Então vamos ouvir um pedacinho aí de uma música de vocês pro nosso amigo internauta que ainda não conhece vocês, conhecer um pouquinho do seu trabalho aí. O que vocês prepararam pra gente? A gente preparou uma música que vai entrar no nosso próximo disco, se chama O Circo e o Funeral. Então vamos lá. Não sou palhaço e cansei de esperar. Grandes amores são só previsões de um inverno que nunca chegou. Primaveras que não tinham flor. Óculos escuros e lembranças fortes do amor que termina como um funeral. Está tudo bem, eu espero que esteja feliz, pois eu já tenho outro alguém. Não guarde mais lembranças de mim. Declamo mesmo sem plateia os versos que eu sempre escrevi. E eu espero que um dia você possa me ouvir. Mas tá tudo bem, eu espero que esteja feliz, pois eu já tenho outro alguém. Guarde mais lembranças de mim. Mas tá tudo bem, e eu espero que esteja feliz, pois eu já tenho outro alguém. Não guarde mais lembranças de mim. Legal. Então, em primeira mão no Tintim pro Tintim, é isso? Exatamente. Vocês já estão compondo, é o segundo CD, é isso? Na realidade, sim, é o segundo disco. A gente lançou um EP em 2005, na verdade, ainda como projeto solo. Perdão, 2005 não, 2007. Ainda como projeto solo meu. Disco lançado já com essa formação de banda, só o Café Sonhos e Poesias. E a gente está em pré-produção já do próximo disco. Tá. Quero lembrar o nosso amigo internauta, então, a gente está recebendo hoje a Lud Banda. E quem quiser mandar mensagem, já está liberado aqui o nosso sistema, pode mandar, fazer essa interatividade aqui direto com os nossos amigos internautas.
O Café, Sonhos e Poesias, esse é o primeiro CD de vocês, é o nome do clipe que a gente vai ver o lançamento daqui a pouco, né? Vocês, a gente estava conversando agora há pouco, vocês todos são nordestinos. E nordestino normalmente gosta de axé, gosta de pagode. Por que que vocês puxaram muito aí mais pro lado do rock, do pop? Na realidade, pelo menos eu sou de Salvador, mas morei muitos anos em Aracaju, acho que metade da minha vida, para ser mais específico. E Salvador, por exemplo, não tem uma cena só restrita a axé e a forró ou qualquer outra coisa. A gente vem de uma cena, por exemplo, de Raul Seixas e outros roqueiros, sei lá, Pitty, Maglore, várias bandas que de certa forma influenciam a gente, sim, na cena rock. A Maglore, inclusive, já teve aqui no programa. Também é uma banda, eles são todos de Salvador, né? Todos de Salvador. Vocês já conheciam eles? Já. Já tocaram com eles também ou não? Não, ainda não tivemos o prazer de tocar com eles. Legal. Vocês estão hoje no portal Melody Box. O que que significa para vocês esse portal? Vocês estão sendo destaque aí já há algumas semanas, já estiveram em primeiro lugar, estiveram em segundo, estão em primeiro de novo. Como é que funciona essa divulgação? Porque eu sei que vocês são uma banda independente, produção de disco foi feita independente. Como é que é isso para vocês, assim? Porque vocês vivem hoje de música, mas por produção independente, né? Exato, é meio que na raça, né? A gente vai divulgando para os amigos e para os amigos dos amigos e para os desconhecidos que são amigos dos amigos dos amigos, né? E aí a coisa vai andando. Na realidade, a gente se inscreveu no Melody Box, meio despretensioso, a gente não tinha ideia de que seria o destaque. E a gente foi divulgando e, de repente, por ser um outro público, um público um pouco mais alternativo e que é mais ligado à internet, eu acho que a coisa andou mais por esse fato. A Bia, nossa querida produtora, está assistindo o programa. Ela está perguntando de onde veio o nome da banda e se tem algum significado com a palavra lúdico. Em partes. Como eu tinha explicado antes, lude vem realmente de lúdico. Que, na realidade, como era um projeto solo, eu queria só fazer isso para me divertir, para, de repente, colocar influências que eu não tinha. E era, no início, era realmente só diversão, era uma coisa que era não só lúdica para mim, mas para as pessoas que também escutavam. Mas a gente descobriu há pouco tempo na internet que lude vem do latim ludere, que quer dizer amado. Então a gente ficou muito feliz quando descobriu esse significado. Ou seja, tem um duplo sentido e os dois são legais, né? Exatamente. Eu estou recebendo aqui da Maíra, está dizendo que vocês são lindos. E ela queria saber da agenda de show de vocês, da banda. Bom, dia 25, agora, dia 25 de setembro, no Inferno Club, nós estamos lançando o videoclipe Café, Sonhos e Poesias, né? Físico, realmente, a gente vai tocar com o Granada e mais outras bandas, às 8h30, ingresso R$10. Temos também dia 29 de setembro no Tabasco Bar, que fica ali na Parada Inglesa, mais para a Zona Norte. São todos em São Paulo, né? Todos em São Paulo. E temos também, por favor, me lembrem. Dia 29 de outubro. No Bagaça Bar. Exatamente, 29 de outubro no Bagaça Bar com a Armada, uma banda do Rio de Janeiro. A Armada que vai estar aqui também, né? Aqui está 29. Dia 28 de outubro. Então, corrigindo aqui, dia 28 de outubro no Bagaça Bar, que é na Rua Clélia, 2023, não é isso? Exato, na Lapa. Tá certo. Na Lapa, junto com a banda Armada do Rio de Janeiro, que vem aqui no programa Tintim Tintim também, né? Eles vão aproveitar essa passagem aqui e vão mostrar o som deles aqui no programa. Estou recebendo mais uma mensagem aqui. O Clóvis, Clóvis Marques, ele está perguntando há quanto tempo vocês já estão em São Paulo? Nós estamos em São Paulo exatamente um ano. Nós fizemos um ano exatamente dia 6 de setembro, não esquecemos nunca. Uma correria grande aqui, a gente chegou morando em pensão e se virando mesmo. Como é que foi essa chegada? Fala um pouquinho da chegada de vocês. Vocês saíram do Nordeste, arrumaram a mala, chegaram em São Paulo, e como é que foi esse processo de adaptação com São Paulo? Assim que a gente chegou aqui em São Paulo, foi saudades familiares, tudo, deixamos tudo para trás para realizar esse nosso sonho, né?
Foi bem difícil aqui, bastante frio quando a gente chegou, né? Foi engraçado, a gente chegou no aeroporto de camiseta, a gente abriu a porta do aeroporto, meu Deus! Onde estou, né? Nordeste. É, sai de 40 graus, chega aqui a 12. Mas saiu muito disso aí, do tipo, chegou lá em Aracaju, a gente falou, caramba, aqui a gente não vai andar mais, tipo, tá, ficou meio restrito o som. Mas vocês chegaram a tocar bastante em Aracaju, rodaram no Nordeste? Tocamos em Aracaju bastante, nós vencemos um festival lá que chama Sesc Canção, que é promovido pelo Sesc. A gente tocou também em algumas cidades do Nordeste, mais especificamente algumas cidades do interior da Bahia. Araci, Serrinha, Valença. Salvador também, né? Salvador, sim, Salvador. E aí, essa chegada a São Paulo, depois dessa primeira turbulência, como é que foi? Primeiro show, primeiro... Foi engraçado, a gente chegou no aeroporto de camiseta, a gente abriu a porta do aeroporto, meu Deus! Onde estou, né? Nordeste. É, sai de 40 graus, chega aqui a 12. Mas saiu muito disso aí, do tipo, chegou lá em Aracaju, a gente falou, caramba, aqui a gente não vai andar mais, tipo, tá, ficou meio restrito o som. Mas vocês chegaram a tocar bastante em Aracaju, rodaram no Nordeste? Tocamos em Aracaju bastante, nós vencemos um festival lá que chama Sesc Canção, que é promovido pelo Sesc. A gente tocou também em algumas cidades do Nordeste, mais especificamente algumas cidades do interior da Bahia. Araci, Serrinha, Valença. Salvador também, né? Salvador, sim, Salvador. E aí, essa chegada a São Paulo, depois dessa primeira turbulência, como é que foi? Primeiro show, primeiro... Foi engraçado, a gente chegou no aeroporto de camiseta, a gente abriu a porta do aeroporto, meu Deus! Onde estou, né? Nordeste. É, sai de 40 graus, chega aqui a 12. Mas saiu muito disso aí, do tipo, chegou lá em Aracaju, a gente falou, caramba, aqui a gente não vai andar mais, tipo, tá, ficou meio restrito o som. Mas vocês chegaram a tocar bastante em Aracaju, rodaram no Nordeste? Tocamos em Aracaju bastante, nós vencemos um festival lá que chama Sesc Canção, que é promovido pelo Sesc. A gente tocou também em algumas cidades do Nordeste, mais especificamente algumas cidades do interior da Bahia. Araci, Serrinha, Valença. Salvador também, né? Salvador, sim, Salvador. E aí, essa chegada a São Paulo, depois dessa primeira turbulência, como é que foi? Primeiro show, primeiro... Foi engraçado, a gente chegou no aeroporto de camiseta, a gente abriu a porta do aeroporto, meu Deus! Onde estou, né? Nordeste. É, sai de 40 graus, chega aqui a 12. Mas saiu muito disso aí, do tipo, chegou lá em Aracaju, a gente falou, caramba, aqui a gente não vai andar mais, tipo, tá, ficou meio restrito o som. Mas vocês chegaram a tocar bastante em Aracaju, rodaram no Nordeste? Tocamos em Aracaju bastante, nós vencemos um festival lá que chama Sesc Canção, que é promovido pelo Sesc. A gente tocou também em algumas cidades do Nordeste, mais especificamente algumas cidades do interior da Bahia. Araci, Serrinha, Valença. Salvador também, né? Salvador, sim, Salvador. E aí, essa chegada a São Paulo, depois dessa primeira turbulência, como é que foi? Primeiro show, primeiro... Foi engraçado, a gente chegou no aeroporto de camiseta, a gente abriu a porta do aeroporto, meu Deus! Onde estou, né? Nordeste. É, sai de 40 graus, chega aqui a 12. Mas saiu muito disso aí, do tipo, chegou lá em Aracaju, a gente falou, caramba, aqui a gente não vai andar mais, tipo, tá, ficou meio restrito o som. Mas vocês chegaram a tocar bastante em Aracaju, rodaram no Nordeste? Tocamos em Aracaju bastante, nós vencemos um festival lá que chama Sesc Canção, que é promovido pelo Sesc. A gente tocou também em algumas cidades do Nordeste, mais especificamente algumas cidades do interior da Bahia. Araci, Serrinha, Valença. Salvador também, né? Salvador, sim, Salvador. E aí, essa chegada a São Paulo, depois dessa primeira turbulência, como é que foi? Primeiro show, primeiro... Foi engraçado, a gente chegou no aeroporto de camiseta, a gente abriu a porta do aeroporto, meu Deus! Onde estou, né? Nordeste. É, sai de 40 graus, chega aqui a 12. Mas saiu muito disso aí, do tipo, chegou lá em Aracaju, a gente falou, caramba, aqui a gente não vai andar mais, tipo, tá, ficou meio restrito
o som. Mas vocês chegaram a tocar bastante em Aracaju, rodaram no Nordeste? Tocamos em Aracaju bastante. Nós vencemos um festival lá que chama Sesc Canção, que é promovido pelo Sesc. A gente tocou também em algumas cidades do Nordeste, mais especificamente algumas cidades do interior da Bahia. Araci, Serrinha, Valença. Salvador também, né? Salvador, sim, Salvador. E aí, essa chegada a São Paulo, depois dessa primeira turbulência, como é que foi? Primeiro show, primeiro... Foi engraçado, a gente chegou no aeroporto de camiseta, a gente abriu a porta do aeroporto, meu Deus! Onde estou, né? Nordeste. É, sai de 40 graus, chega aqui a 12. Mas saiu muito disso aí, do tipo, chegou lá em Aracaju, a gente falou, caramba, aqui a gente não vai andar mais. Tipo, tá, ficou meio restrito o som. Mas vocês chegaram a tocar bastante em Aracaju, rodaram no Nordeste? Tocamos em Aracaju bastante. Nós vencemos um festival lá que chama Sesc Canção, que é promovido pelo Sesc. A gente tocou também em algumas cidades do Nordeste, mais especificamente algumas cidades do interior da Bahia. Araci, Serrinha, Valença. Salvador também, né? Salvador, sim, Salvador. E aí, essa chegada a São Paulo, depois dessa primeira turbulência, como é que foi? Primeiro show, primeiro... Foi engraçado, a gente chegou no aeroporto de camiseta, a gente abriu a porta do aeroporto, meu Deus! Onde estou, né? Nordeste. É, sai de 40 graus, chega aqui a 12. Mas saiu muito disso aí, do tipo, chegou lá em Aracaju, a gente falou, caramba, aqui a gente não vai andar mais. Tipo, tá, ficou meio restrito o som. Mas vocês chegaram a tocar bastante em Aracaju, rodaram no Nordeste? Tocamos em Aracaju bastante. Nós vencemos um festival lá que chama Sesc Canção, que é promovido pelo Sesc. A gente tocou também em algumas cidades do Nordeste, mais especificamente algumas cidades do interior da Bahia. Araci, Serrinha, Valença. Salvador também, né? Salvador, sim, Salvador. E aí, essa chegada a São Paulo, depois dessa primeira turbulência, como é que foi? Primeiro show, primeiro... Foi engraçado, a gente chegou no aeroporto de camiseta, a gente abriu a porta do aeroporto, meu Deus! Onde estou, né? Nordeste. É, sai de 40 graus, chega aqui a 12. Mas saiu muito disso aí, do tipo, chegou lá em Aracaju, a gente falou, caramba, aqui a gente não vai andar mais. Tipo, tá, ficou meio restrito o som. Mas vocês chegaram a tocar bastante em Aracaju, rodaram no Nordeste? Tocamos em Aracaju bastante. Nós vencemos um festival lá que chama Sesc Canção, que é promovido pelo Sesc. A gente tocou também em algumas cidades do Nordeste, mais especificamente algumas cidades do interior da Bahia. Araci, Serrinha, Valença. Salvador também, né? Salvador, sim, Salvador. E aí, essa chegada a São Paulo, depois dessa primeira turbulência, como é que foi? Primeiro show, primeiro... Foi engraçado, a gente chegou no aeroporto de camiseta, a gente abriu a porta do aeroporto, meu Deus! Onde estou, né? Nordeste. É, sai de 40 graus, chega aqui a 12. Mas saiu muito disso aí, do tipo, chegou lá em Aracaju, a gente falou, caramba, aqui a gente não vai andar mais. Tipo, tá, ficou meio restrito o som. Mas vocês chegaram a tocar bastante em Aracaju, rodaram no Nordeste? Tocamos em Aracaju bastante. Nós vencemos um festival lá que chama Sesc Canção, que é promovido pelo Sesc. A gente tocou também em algumas cidades do Nordeste, mais especificamente algumas cidades do interior da Bahia. Araci, Serrinha, Valença. Salvador também, né? Salvador, sim, Salvador. E aí, essa chegada a São Paulo, depois dessa primeira turbulência, como é que foi? Primeiro show, primeiro... Foi engraçado, a gente chegou no aeroporto de camiseta, a gente abriu a porta do aeroporto, meu Deus! Onde estou, né? Nordeste. É, sai de 40 graus, chega aqui a 12. Mas saiu muito disso aí, do tipo, chegou lá em Aracaju, a gente falou, caramba, aqui a gente não vai andar mais. Tipo, tá, ficou meio restrito o som. Mas vocês chegaram a tocar bastante em Aracaju, rodaram no Nordeste? Tocamos em Aracaju bastante. Nós vencemos um festival lá que chama Sesc Canção, que é promovido pelo Sesc. A gente tocou também em algumas cidades do Nordeste, mais especificamente algumas cidades do interior da Bahia. Araci, Serrinha, Valença. Salvador também, né? Salvador, sim, Salvador.
E aí, essa chegada a São Paulo, depois dessa primeira turbulência, como é que foi? Primeiro show, primeiro... Foi engraçado, a gente chegou no aeroporto de camiseta, a gente abriu a porta do aeroporto, meu Deus! Onde estou, né? Nordeste. É, sai de 40 graus, chega aqui a 12. Mas saiu muito disso aí, do tipo, chegou lá em Aracaju, a gente falou, caramba, aqui a gente não vai andar mais. Tipo, tá, ficou meio restrito o som. Mas vocês chegaram a tocar bastante em Aracaju, rodaram no Nordeste? Tocamos em Aracaju bastante. Nós vencemos um festival lá que chama Sesc Canção, que é promovido pelo Sesc. A gente tocou também em algumas cidades do Nordeste, mais especificamente algumas cidades do interior da Bahia. Araci, Serrinha, Valença. Salvador também, né? Salvador, sim, Salvador. E aí, essa chegada a São Paulo, depois dessa primeira turbulência, como é que foi? Primeiro show, primeiro... Foi engraçado, a gente chegou no aeroporto de camiseta, a gente abriu a porta do aeroporto, meu Deus! Onde estou, né? Nordeste. É, sai de 40 graus, chega aqui a 12. Mas saiu muito disso aí, do tipo, chegou lá em Aracaju, a gente falou, caramba, aqui a gente não vai andar mais. Tipo, tá, ficou meio restrito o som. Mas vocês chegaram a tocar bastante em Aracaju, rodaram no Nordeste? Tocamos em Aracaju bastante. Nós vencemos um festival lá que chama Sesc Canção, que é promovido pelo Sesc. A gente tocou também em algumas cidades do Nordeste, mais especificamente algumas cidades do interior da Bahia. Araci, Serrinha, Valença. Salvador também, né? Salvador, sim, Salvador. E aí, essa chegada a São Paulo, depois dessa primeira turbulência, como é que foi? Primeiro show, primeiro... Foi engraçado, a gente chegou no aeroporto de camiseta, a gente abriu a porta do aeroporto, meu Deus! Onde estou, né? Nordeste. É, sai de 40 graus, chega aqui a 12. Mas saiu muito disso aí, do tipo, chegou lá em Aracaju, a gente falou, caramba, aqui a gente não vai andar mais. Tipo, tá, ficou meio restrito o som. Mas vocês chegaram a tocar bastante em Aracaju, rodaram no Nordeste? Tocamos em Aracaju bastante. Nós vencemos um festival lá que chama Sesc Canção, que é promovido pelo Sesc. A gente tocou também em algumas cidades do Nordeste, mais especificamente algumas cidades do interior da Bahia. Araci, Serrinha, Valença. Salvador também, né? Salvador, sim, Salvador. E aí, essa chegada a São Paulo, depois dessa primeira turbulência, como é que foi? Primeiro show, primeiro... Foi engraçado, a gente chegou no aeroporto de camiseta, a gente abriu a porta do aeroporto, meu Deus! Onde estou, né? Nordeste. É, sai de 40 graus, chega aqui a 12. Mas saiu muito disso aí, do tipo, chegou lá em Aracaju, a gente falou, caramba, aqui a gente não vai andar mais. Tipo, tá, ficou meio restrito o som. Mas vocês chegaram a tocar bastante em Aracaju, rodaram no Nordeste? Tocamos em Aracaju bastante. Nós vencemos um festival lá que chama Sesc Canção, que é promovido pelo Sesc. A gente tocou também em algumas cidades do Nordeste, mais especificamente algumas cidades do interior da Bahia. Araci, Serrinha, Valença. Salvador também, né? Salvador, sim, Salvador. E aí, essa chegada a São Paulo, depois dessa primeira turbulência, como é que foi? Primeiro show, primeiro... Foi engraçado, a gente chegou no aeroporto de camiseta, a gente abriu a porta do aeroporto, meu Deus! Onde estou, né? Nordeste. É, sai de 40 graus, chega aqui a 12. Mas saiu muito disso aí, do tipo, chegou lá em Aracaju, a gente falou, caramba, aqui a gente não vai andar mais. Tipo, tá, ficou meio restrito o som. Mas vocês chegaram a tocar bastante em Aracaju, rodaram no Nordeste? Tocamos em Aracaju bastante. Nós vencemos um festival lá que chama Sesc Canção, que é promovido pelo Sesc. A gente tocou também em algumas cidades do Nordeste, mais especificamente algumas cidades do interior da Bahia. Araci, Serrinha, Valença. Salvador também, né? Salvador, sim, Salvador. E aí, essa chegada a São Paulo, depois dessa primeira turbulência, como é que foi? Primeiro show, primeiro... Foi engraçado, a gente chegou no aeroporto de camiseta, a gente abriu a porta do aeroporto, meu Deus! Onde estou, né? Nordeste. É, sai de 40 graus, chega aqui a 12. Mas saiu muito disso aí, do tipo, chegou lá em Aracaju, a gente falou, caramba, aqui a gente não vai andar mais. Tipo, tá, ficou meio restrito
o som. Mas vocês chegaram a tocar bastante em Aracaju? Rodaram no Nordeste? Tocamos em Aracaju bastante. Nós vencemos um festival lá que chama Sesc Canção, que é promovido pelo Sesc. A gente tocou também em algumas cidades do Nordeste, mais especificamente algumas cidades do interior da Bahia. Araci, Serrinha, Valença. Salvador também, né? Salvador, sim, Salvador. E aí, essa chegada a São Paulo, depois dessa primeira turbulência, como é que foi? Primeiro show, primeiro... Foi engraçado, a gente chegou no aeroporto de camiseta, e tipo, abriu a porta do aeroporto, meu Deus! Onde estou, né? Nordeste. É, sai de 40 graus, chega aqui a 12. Mas saiu muito disso aí, do tipo, chegou lá em Aracaju, a gente falou, caramba, aqui a gente não vai andar mais. Tipo, tá, ficou meio restrito o som. Mas vocês chegaram a tocar bastante em Aracaju? Rodaram no Nordeste? Tocamos em Aracaju bastante. Nós vencemos um festival lá que chama Sesc Canção, que é promovido pelo Sesc. A gente tocou também em algumas cidades do Nordeste, mais especificamente algumas cidades do interior da Bahia. Araci, Serrinha, Valença. Salvador também, né? Salvador, sim, Salvador. E aí, essa chegada a São Paulo, depois dessa primeira turbulência, como é que foi? Primeiro show, primeiro... Foi engraçado, a gente chegou no aeroporto de camiseta e tipo, abriu a porta do aeroporto, meu Deus! Onde estou, né? Nordeste. É, sai de 40 graus, chega aqui a 12. Mas saiu muito disso aí, do tipo, chegou lá em Aracaju, a gente falou, caramba, aqui a gente não vai andar mais. Tipo, tá, ficou meio restrito o som. Mas vocês chegaram a tocar bastante em Aracaju? Rodaram no Nordeste? Tocamos em Aracaju bastante. Nós vencemos um festival lá que chama Sesc Canção, que é promovido pelo Sesc. A gente tocou também em algumas cidades do Nordeste, mais especificamente algumas cidades do interior da Bahia. Araci, Serrinha, Valença. Salvador também, né? Salvador, sim, Salvador. E aí, essa chegada a São Paulo, depois dessa primeira turbulência, como é que foi? Primeiro show, primeiro... Foi engraçado, a gente chegou no aeroporto de camiseta e tipo, abriu a porta do aeroporto, meu Deus! Onde estou, né? Nordeste. É, sai de 40 graus, chega aqui a 12. Mas saiu muito disso aí, do tipo, chegou lá em Aracaju, a gente falou, caramba, aqui a gente não vai andar mais. Tipo, tá, ficou meio restrito o som. Mas vocês chegaram a tocar bastante em Aracaju? Rodaram no Nordeste? Tocamos em Aracaju bastante. Nós vencemos um festival lá que chama Sesc Canção, que é promovido pelo Sesc. A gente tocou também em algumas cidades do Nordeste, mais especificamente algumas cidades do interior da Bahia. Araci, Serrinha, Valença. Salvador também, né? Salvador, sim, Salvador. E aí, essa chegada a São Paulo, depois dessa primeira turbulência, como é que foi? Primeiro show, primeiro... Foi engraçado, a gente chegou no aeroporto de camiseta e tipo, abriu a porta do aeroporto, meu Deus! Onde estou, né? Nordeste. É, sai de 40 graus, chega aqui a 12. Mas saiu muito disso aí, do tipo, chegou lá em Aracaju, a gente falou, caramba, aqui a gente não vai andar mais. Tipo, tá, ficou meio restrito o som. Mas vocês chegaram a tocar bastante em Aracaju? Rodaram no Nordeste? Tocamos em Aracaju bastante. Nós vencemos um festival lá que chama Sesc Canção, que é promovido pelo Sesc. A gente tocou também em algumas cidades do Nordeste, mais especificamente algumas cidades do interior da Bahia. Araci, Serrinha, Valença. Salvador também, né? Salvador, sim, Salvador. E aí, essa chegada a São Paulo, depois dessa primeira turbulência, como é que foi? Primeiro show, primeiro... Foi engraçado, a gente chegou no aeroporto de camiseta e tipo, abriu a porta do aeroporto, meu Deus! Onde estou, né? Nordeste. É, sai de 40 graus, chega aqui a 12. Mas saiu muito disso aí, do tipo, chegou lá em Aracaju, a gente falou, caramba, aqui a gente não vai andar mais. Tipo, tá, ficou meio restrito o som. Mas vocês chegaram a tocar bastante em Aracaju? Rodaram no Nordeste? Tocamos em Aracaju bastante. Nós vencemos um festival lá que chama Sesc Canção, que é promovido pelo Sesc. A gente tocou também em algumas cidades do Nordeste, mais especificamente algumas cidades do interior da Bahia. Araci, Serrinha, Valença. Salvador também, né? Salvador, sim, Salvador.
E aí, essa chegada a São Paulo, depois dessa primeira turbulência, como é que foi? Primeiro show, primeiro... Foi engraçado, a gente chegou no aeroporto de camiseta e tipo, abriu a porta do aeroporto. Meu Deus! Onde estou, né? Nordeste. É, sai de 40 graus, chega aqui a 12. Mas saiu muito disso aí, do tipo, chegou lá em Aracaju, a gente falou, caramba, aqui a gente não vai andar mais. Tipo, tá, ficou meio restrito o som. Mas vocês chegaram a tocar bastante em Aracaju, rodaram no Nordeste? Tocamos em Aracaju bastante. Nós vencemos um festival lá que chama Sesc Canção, que é promovido pelo Sesc. A gente tocou também em algumas cidades do Nordeste, mais especificamente algumas cidades do interior da Bahia. Araci, Serrinha, Valença. Salvador também, né? Salvador, sim, Salvador. E aí, essa chegada a São Paulo, depois dessa primeira turbulência, como é que foi? Primeiro show, primeiro... Foi engraçado, a gente chegou no aeroporto de camiseta e tipo, abriu a porta do aeroporto. Meu Deus! Onde estou, né? Nordeste. É, sai de 40 graus, chega aqui a 12. Mas saiu muito disso aí, do tipo, chegou lá em Aracaju, a gente falou, caramba, aqui a gente não vai andar mais. Tipo, tá, ficou meio restrito o som. Mas vocês chegaram a tocar bastante em Aracaju, rodaram no Nordeste? Tocamos em Aracaju bastante. Nós vencemos um festival lá que chama Sesc Canção, que é promovido pelo Sesc. A gente tocou também em algumas cidades do Nordeste, mais especificamente algumas cidades do interior da Bahia. Araci, Serrinha, Valença. Salvador também, né? Salvador, sim, Salvador. E aí, essa chegada a São Paulo, depois dessa primeira turbulência, como é que foi? Primeiro show, primeiro... Foi engraçado, a gente chegou no aeroporto de camiseta e tipo, abriu a porta do aeroporto. Meu Deus! Onde estou, né? Nordeste. É, sai de 40 graus, chega aqui a 12. Mas saiu muito disso aí, do tipo, chegou lá.